Bom, pessoal, esse vídeo para quem quer saber qual o limite inicial do cartão de crédito Bradesco, muita gente perguntando no canal. Quando você solicita um cartão de crédito no Bradesco ou em qualquer outro banco, o banco vai realizar uma análise de crédito, é isso mesmo. Então, eles vão verificar seu score, você consegue verificar seu score de forma antecipada no site do Serasa. Vão verificar também se você está com um nome negativado, seja no SPC Serasa, se você está inadimplente de alguma forma e se você também já comprometeu toda a sua renda com cartões de crédito. De outra instituição. Então, o um banco faz uma análise bem ampla para definir se ele pode ou não liberar um limite de crédito para você. E se ele liberar, você vai conseguir pagar ou não. Então, como o próprio Bradesco já coloca no site, não existe um limite pré-definido para você ter no seu cartão de crédito. É isso mesmo. O Bradesco oferece diversas opções de cartão de crédito, alguns com anuidade, outros sem anuidade, alguns com limite que vão ser superiores a outro, porque a renda inicial para você solicitar aquele cartão. É é Maior, então basicamente cada cliente vai ter um limite diferenciado de acordo com o seu perfil. Tá, não tem um limite inicial, como eu falei. O banco vai definir de acordo com o que você está demonstrando como pagador no mercado. Como é que está a movimentação do seu CPF? Como eu falei, qual é a sua renda? É um fator de extrema importância. Então é óbvio que se você tem uma renda de 5 mil, o seu limite vai ser maior do que alguém que tem a renda apenas de mil reais. Além disso, o tipo de cartão que você vai poder solicitar é. Diferenciado. Quem tem renda de 5 mil pode solicitar um tipo de cartão que oferece um limite maior, mas é isso. Não tem um limite inicial do cartão de crédito Bradesco. O limite é definido pelo banco só após a análise. Cada cliente vai ter um limite único, tá? Espero ter ajudado. Se ajudei. Não se esquece, me ajuda também. Se inscreve no canal.